Estamos aqui com o primeiro ano depois da pandemia, a comemoração com fogueira e fogo mês de junho. Hoje é 12 de junho de 2022, dia de Santo Antônio. Segundo diz a lenda, quem tem as suas crenças, sua religião, suas tradições, que quem faz as fogueiras para esses meses de junho, pelos santos do mês de junho, não pode fazer fogueira com árvore de espinho, ou seja, isso é uma árvore chamada pereira, uma árvore de lei, já está derrubada pela seca e a velhice. Então a gente usa para fazer algum certo tipo de procedimento como esse. Então, segundo diz a lenda, que não pode usar com árvore de espinho. Então, a tradição maior que nós temos seria com pereiro ou catingueira, uma árvore do semiárido nordestino do sertão e a caatinga, e tem a crença de santo casamenteiro. Então, você que gosta do canal Antônio Henrique Amorim, estamos aqui mais uma vez preparando uma quantidade de lenha aqui para fazer uma fogueira de Santo Antônio. Então, a gente estamos aqui mostrando aqui, lembrando a você que nós estamos num sítio aqui. Então, hoje é dia de Santo Antônio, nada melhor do que a gente agradecer primeiro e ser grato e fazer as suas tradições aí, cumprir com suas tradições, como é simples e comum aqui no semiárido nordestino. Então é isso aí, eu vou começar a colocar aqui a lenha aqui. Esse vídeo a gente vai acender a fogueira mais para a noite, que está muito cedo ainda. A gente vai fazer a fogueira e de noite nós vamos querer botar fogo nela. Então é isso aí. A gente vai montar aqui, ó. A gente vai colocar aqui, ó. Isso aqui é uma árvore pereira, é uma árvore de lei, mas está seca. A utilidade dela agora serve para isso. Essa árvore aqui ela serve para outras coisas. Ela serve para outras coisas, como seria o que? Móveis, cadeira, essas coisas assim. Então, galera, a gente tem que ter o máximo de cuidado mexendo. Vem aqui, por favor. A gente tem que ter o máximo de cuidado. Eu já me acidentei agora há pouco com uma picada de um escorpião no dedo aqui, ó. Essas cascas aqui, ó, essas brechas aqui, ó. A gente tem que ter o máximo de cuidado, ó. Até mesmo cobra. Mas no meu caso agora foi um escorpião. O escorpião pregou o ferrão nele ainda agora ali, ó. Na cabeça do dedo aqui, ó. Então ele se coloca aqui dentro desse bagaço aqui, ó. E fica aí, camuflado. Eu, como tenho uma experiência há mais de 40 anos, mas mesmo assim ainda me acidentei. Mas faz parte do trabalho, isso é normal mesmo. Acidente de trabalho, isso aí foi. Então a gente vamos dar continuidade, vamos fazer uma fogueira bem bacana aqui para vocês aí, que gostam do canal Antônio Henrique Amorim. Lembrando que não foi permitido o ano passado, mais uma vez lembrando que não foi permitido comemoração de festa junina com fogos e fogos e fogueira. Então, a gente estamos aqui fazendo a fogueira aqui, ó. Fogueira mais ou menos assim, ó. Sempre eu estou com atenção aqui em escorpião, que eu tenho certeza que tem mais aqui, ó. Então vai arrumando desse jeito assim, ó. Vai arrumando desse jeito assim, ó. Fazer uma fogueira bem feitinha. Vou deixar essas madeiras aqui, que é a outra madeira aqui para fazer a cabeça da fogueira. E lembrando, galera, que a fogueira tem uma outra tradição. Lembrando que aonde você tem que colocar o fogo é de frente para a sua porta principal, que você sai e que você entra. Não colocar o fogo para lá, sentido ao contrário, sempre para cá, a fogueira acesa de jeito. Isso aí é mais uma lendazinha
nós acredita. A gente, ó, vai fazer isso aqui, ó, para ficar fácil de pegar fogo. Então, galera, eu vou botar fogo. Depois que eu colocar o fogo aqui, já fiz a cama aqui, como a gente chama a cama, para queimar bem bacaninha. Ela vai pegar fogo bem ligeirinho, que tem uma madeira seca. Depois que eu colocar fogo aí, é só comemorar o dia do Santo Antônio. Então, a gente vai colocar o fogo para acender a nossa fogueira. Vem mais para perto aqui, por favor. Botei um capinzinho aqui, agora vai pegar fogo bem ligeirinho. Botei fogo na fogueira. É comemorar o dia de Santo Antônio agora. Espero que você tenha gostado desse vídeo aí. Depois dessa pandemia aí, 2 anos parado aí sem poder fazer comemoração de festa junina no Brasil afora. Então, principalmente no Nordeste, que é uma das grandes tradições. Dos maiores forró, o maior forró que tem é em Caruaru, comemorando os dias de mês de junho. Então não foi possível o ano passado e nem o ano retrasado. Então, se você tiver gostado, tá mais fogo aqui que não quis pegar. Acendendo a fogueira. Se você tiver gostado desse vídeo, se inscreva no nosso canal, dá o like e faça seus comentários. Valeu! Comemorando a fogueira de Santo Antônio. Valeu, obrigado. Fui.